Fala pessoal, beleza? É, aqui quem fala é o Lucas, do canal 100% Ferromodelismo. Hoje, pessoal, trago uma notícia triste, até tá? para amantes do ferromodelismo, amantes da Fratesc, am é, muitos sonhadores. E uma notícia que chegou para mim ontem e eu não podia deixar de fazer vídeo, tá? Para informar vocês, mas o pior veio. E a C44i vai sair de catálogo, tá? Vai sim. É, os últimos lotes estão sendo fabricados, tá bom? Até o final do ano eu acho que fabrica ela ainda. Se já não parou, disso não sabemos, mas se não parou, os últimos lotes estão vindo por aí. Então a única único alerta que eu dou para vocês é comprem. O mais rápido possível, esses itens aqui que eu vou citar. Não só a C44I, mas tem vários outros itens que vão deixar ferromodelistas, amantes da Fratesc, sonhadores, muito tristes, muito bravos, tá? Mas dos... tem dois itens aqui que são um absurdo. Primeiro, é claro, a C44I rumo fase 1. Tá, ó. É uma, é, uma ótima locomotiva. E a notícia veio à tona, tá bom? Eu já tenho ela. A notícia veio à tona para todo mundo. Vocês tá? estão cansados de saber, mas dessa vez é verdade e, infelizmente, ela saiu de catálogo, tá bom? Ela vai sair de catálogo, OK, aí. Fotos da AC. Ela é uma máquina muito bonita, tá? Como eu disse, ainda tá na Fratesc, tá bom? Ó? Ainda tá na fratesca, dá tem onde vocês comprarem. Então, o único alerta que eu dou pra vocês é o seguinte: quem ainda não comprou, tá com vontade de comprar ela. É o sonho de consumo no ferromodelismo ter a C44 e rumo fase 1. Você tem um dinheirinho aí, uns 200 reais, 300 reais, vai lá e compra. Tá bom? Você arranja aí 50, 350, 300, 400 reais. E compra o mais rápido possível, tá? Porque com essa notícia, tenho certeza que muitas pessoas é, vão. vão comprar. Quem tem o sonho aí de ter ela, vão comprar rapidamente. Então, esse é o alerta que eu dou para vocês aí que tem o sonho de ter ela, tá bom? Ó. A 9810 a C44I, como fase 1, vai sair de catálogo. E mais um item, pessoal, que eu acho que vocês vão ficar bem nervosos, tá? Bem apreensivos, que eu vou mostrar aqui agora. Aí, a 9810, ó. A real. Bem acabadinha, mas é uma boa locomotiva. Aí, ó, mais fotos aqui é do, do, meu amigo, do meu amigo Cauã, tá? A C dele. Que, infelizmente, recebemos essa notícia terrível de que ia sair de catálogo e não dava para saber, não dava, a gente não esperava isso. É uma notícia bem, bem ruim, bem ruim. E o próximo item, pessoal, que muitas pessoas vão ficar com raiva é do HFT da LL, tá? O MRC, é, não sei se que tava vendendo bem ou mal, tá? Esse aí é o meu vagão, tá? Eu tenho um, E eu acho que eu vou comprar o mais rápido possível. Uns quatro desse aí. Tá? É, mas acho que até o final do ano, creio eu, vai ter ainda para venda. Mais fotos aí, ó. Essa aí é minha AC, tá bom? Na minha maquete. E uma notícia horrível. Essa aí vai ser a thumbnail do meu vídeo. Tá bom? Essa aí é do Cauã também. Essa aí é do Cauã já. E esses aqui são os, os itens que vão sair de catálogo, tá bom? E essa notícia, sim, pessoal, é real, é verdadeira. Todos esses itens da lista aqui vão sair de catálogo, tá bom? Todos. É, todos, tá bom? É verdadeira essa notícia. É legítima, tá? Então aí, o 2102 é o Gôndola GHS da MBR. Que é esse Gôndolazinho aí, tá? Esse aqui, creio eu, não estava vendendo muito também. Estava vendendo pouco. E por uma locomotiva, pessoal, ó, todos esses outros itens aqui estavam no catálogo há mais tempo, tá? Creio eu. Mas quando... Pô, locomotiva... A C44i foi lançada em 2016. É, a primeira pintura dela foi a fase 1 da 1. E já está saindo de catálogo, infelizmente. Mas a gente tem que ver o que, que vem por aí tá então tem gente que vai fazer abaixo assinado tem gente que vai mandar uma porrada de e-mail para Fratesc. eu não vou fazer nada disso porque eu não tenho motivo ah mas você também você tem aí a sua locomotiva C você tem o vagão da LL então você não precisa se preocupar olha eu tô muito preocupado porque muitos robistas muitos ferromodelistas é tem o sonho de ter essa locomotiva. E o sonho vai ser interrompido. Tá bom? Vai ser interrompido. Muitos ferromodelistas pobres. Que não tem dinheiro para bancar uma locomotiva cara dessa. Que tem o sonho de ter ela. Vai ser interrompido. Simplesmente vai ser interrompido o sonho. É uma locomotiva linda. Linda. Isso que é minha bronca. ter que não pensar nos. Os sonhadores... Porque... Pelo que eu sei... Vendia bastante essa locomotiva... Tá bom, pessoal? Mas fratesca e é fratesca... Eles têm os motivos deles... Então... Não há... Não não é possível fazer nada... Eu não entendo o porquê... Tá bom? Porque muitos felmores... Que tinham o sonho de ter ela... Não vão ter... Tá? Então... O a único a única recado que eu dou para vocês... De, não de não só da C, mas sim do vagão ALL, é, de todos esses itens da lista aqui, tá bom? Se você tem algum sonho de ter algum item da lista, peço que você compre rapidamente, tá? Se você for uma criança que ainda não tem que ainda não tem uma graninha aí, pede pro seu pai, implora para ele, tipo você quer comprar um vagão da um U20 ou o vagão da LL, Peço que você compre logo, tá bom? Peça pro seu pai de presente. É, sei lá. Mas compre rapidamente, porque quem tem o sonho de ter esses, esses itens aqui, quem não tem dinheiro pra ter, é, e vai sair de catálogo. Creio eu que não, não vão conseguir. Quem tem o sonho e se vai sair de catálogo. E eu peço que Deus abençoe vocês aí, quem tem o sonho de, de ter algum material desde essa lista. Que Deus abençoe você, tá? Que você consiga ter. E é isso, pessoal. Ó. Esse aqui é o gondola MBR. É, esse outro vagão aqui também vai sair de catálogo. Está da Ferro Cabana Mal lançou os sliding doors e vai sair... Esse aqui não vendia também, o Hooper FCA. Ou seja, acabou FCA na Fratesca agora, tá bom? É, não tem mais material FCA. E é o Vinte FCA também. Aí, mais uma foto aí do vagão da América Latina Logística. Que vai sair de, de catálogo também. Esse aí, pessoal, muito obrigado. É, vou deixar o videozinho aí da. Dos meus materiais aí, da minha AC e da minha. Da minha. Do meu vagão da LL. Aí, pessoal, como eu falei pra vocês, ó. É que saiu de catálogo, tá? A C44 e rumo Fase 1. Ok? Saiu de catálogo. Um Locomotiva é muito bonita. Eu tenho ela. E esse vagão aqui, ó. Que eu tenho um também. Que é o HFT-ALL, tá que também vai embora. Vai sair de catálogo, infelizmente. Esses dois itens aqui que eu tenho que vão sair de catálogo. Que eu, são os itens que vão, vão, vão chocar mais ainda os robistas, os, é, os ferromodelistas. Então, pessoal, vocês viram aí o vídeo, tá? É, eu tô muito furioso também. Porque muitas pessoas que sonharam em ter. Ou seja, na minha humilde opinião, esse foi. Um. Como que eu posso falar? Eu acho que essa foi uma decisão ridícula. De tirar a C44 e o HFT. Porque f... eram vagões icônicos da ferrovia da Bitola Larga. Vagões icônicos, locomotivas icônicas. E. Se creio eu que a Fratessa não vai lançar algo bom mesmo para substituir, que seja digno de substituir esses itens aí logo não. Porque se demoraram para lançar algo RS3, é, com certeza para lançar algum, para fazer algum lançamento que seja digno de de substituir esses itens aí, creio eu que ano que vem, até 2022 não terá, tá? Porque não é possível eles desenvolverem uma nova máquina em um ano. Pintura de nova máquina pode ser que venha, tá bom? Muitas pessoas estão falando que vai vir as D70. É, a pintura da Rumo, Somos o Brasil em Movimento. Tá? Mas... Eu acho que foi meio precipitada essa decisão da Fratesk de remover de catálogo mesmo é, esses itens, tá bom? Principalmente o HFT da LL, e a locomotiva C44 foi precipitada essa, essa decisão decisão precipitada tá? porque se eles não forem remover se eles não forem lançar algo novo creio eu que ano que vem não vem algo novo bom de substituir essa locomotiva esses itens se eles não fossem lançar algo que substituiria ela de vez é... na minha humilde opinião eles deveriam re remover de catálogo mais pra frente. Ou remover outra pintura de AC44 a não ser da Rumo fase 1. E outro vagão. A não ser o da LL. FCA, eles têm o um motivo deles, tá? Porque não vendia mesmo. Eu queria ter da FCA lá o 20, o vagão box. Mas infelizmente eu não vou poder ter. E pessoal, quando acabar mesmo o estoque dessas AC, desses materiais aqui que eu que eu citei nessa lista. Quem tem para vender vai vender um preço absurdo, tá? Entre 450 e 500 reais, pois a C37 Brasil Ferrovias saiu de catálogo faz um tempo. E eu vi na Rio Grande do Modelismo que ela tá R$ reais Ou seja, daqui um tempo a C44 o, o, e todos esses itens aqui vão ficar caríssimos, tá bom? Vão ficar caríssimos para venda. Quem tem, teve sorte. Quem vai vender usado, deve vai vender 400 reais usado. Tá, quando sair de catálogo de vez, então é a dica que eu dou para vocês: quem tem o sonho, quem tem um dinheirinho aí reservado para comprar alguma coisa de ferromodelismo, tá indeciso nesse momento, compra a C44. Que se, se você tem um sonho de ter. Algum material de, dessa lista aqui que eu falei pra vocês, é, comprem, tá? Se você tem um dinheirinho aí, é, pede pro pai, pede pra mãe. Se você tem um sonho de ter algum material dessa lista, pede pro pai ou pra mãe. Se você tem um dinheirinho aí e não sabe o que fazer, gasta, tá? Com, com uma coisa que vai sair de catálogo logo e o seu sonho pode ser interrompido se acabar, tá bom? Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Fiquem com um recadinho que eu vou dar para vocês e muito obrigado, tá bom? Triste notícia, mas como eu disse, a gente supera. Valeu, pessoal. Antes de finalizar esse vídeo, eu quero dar um recadinho para vocês da loja Art Hobbies, tá bom? Que é a loja do meu amigo Arthur. É, ele faz árvores, faz grama, tudo sob medida, tudo sob encomenda, tá bom? É, Faça um orçamento com ele. Material de qualidade, árvores de qualidade, grama de ótima qualidade. Muito bem feito, tá? Ele tem um carisma muito grande em fazer os materiais, ok? Ele tem página no Instagram, página no Facebook, tá bom? Então sigam ele no Instagram. Vou deixar o link das páginas aí do Facebook e Instagram na descrição. Passem lá, vejam um pouquinho do trabalho dele, que eu sei que vocês vão gostar. Valeu!